Barueri. Vim a peça na cabeça, eu que sei. Quando ela insiste em beijar seu travesseiro, eu me viro do avesso. Por que não eu? Ah, por que não eu? Por que não eu? Ah, por que não eu? Por que não eu? Ah, por que não eu? Eu encomendo jantar só pra nós dois. Depois, por que não viu? Você tá nessa, assando paixão. Eu com a cara mais lavada, digo: por que não? Por que não eu? Ah, por que não eu? Por que não eu? Alô pessoal, boa tarde aí, como é que tá o som aí? Tá saindo bem? Um abraço aqui para Imaculada, Vital Neto, Leopoldina, Eduardo Gonzaga, também para minha prima Edinho, marcando presença, o Arlen Iverson, também André. Um abraço, viu? Ver como é que tá o som aí, se tá legal? Já doeu, mas hoje não dói mais. Eu tanto fiz que agora tanto faz. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou que cansou. Minha cama, cê fez tanta falta, e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula, assim como aprender a te esquecer. Na minha cama cê fez tanta falta, e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Te dizer,
amigo Jackson, é isso aí, tá dividindo com a gente aí. Também Marco Laércio, é isso aí, Laércio, um abraço. Francisco de Assis, é isso aí. Vamos que vamos. Para Adalberto, lá no DF, né, Brasília. Também Tó Santos, Charles Torres, meu amigo Charlão, um abraço. Charlão é amigo de, das antigas, das pescadas na praia, das curtidas boas. Charlão, um abraço. Vou fazer agora uma música de autoria, se chama Saudade. Vou mandar um abraço também, especialmente meu amigo Charles Brau e João Valadares, também Pablo, meu primo Pablo aí na frente presença. Bora! Tô na caixa, é isso aí, vamos lá. Também Cota Mota está assistindo. Alô, dona Cota. Arivaldo Sobral. Pedro França, isso aí, galeguinha. Alô, Leigo. Amor, coisa do coração.
salvo, meu amor. Desde quando você foi embora, nunca me telefonou, me contando como vai a vida. Grande representação ali do Brechão Caetano. Um abraço, Dona Beta. Vou fazer mais uma música de autoria. E essa se chama Quase Ilhados. Essa ponte um dia sai, será?
rapaz ficou velho e se aposentou. Seus amigos já se foram e o asfalto em Chapada de Januária também não chegou. É mais um sonho norte mineiro, não se realizou. Também meu parceiro Felipe Nascimento, né, guitarrista, que está sempre participando comigo dos shows e das gravações, né? Estão fazendo agora um mais novo trabalho. Daqui uns dias também estará aí para vocês poderem ouvir, curtir com a gente. Beleza? Vou fazer uma musiquinha, oferecer para Dona Beta lá no Brejo São Caetano. Senhor, pela tua paixão, o abandono da cruz, tem piedade de nós. Jesus, pelo sangue do seu coração, pelo teu sacrifício, misericórdia. Para meu amigo Arley Nimerson, né? Também Edson, também meu amigo Sonzeira, lá em Montes Claros, que sempre curtindo com a gente. Meu amigo Romário aqui, ó. Romário, deixa eu ver quem mais que tá aqui. Rogério, Dona Olga, uma galera aqui curtindo, um abraço. É isso aí. Vamos, que o som não pode parar. Thank you.
Marcilene, que está aqui dando todo apoio. Curtindo também. É isso aí. Quem cai uma vez vai cair três. Só que eu tô caindo pela décima vez. E quando decido que vou te esquecer, você fala que me ama só pra me prender. Se você sentisse o amor do tanto que você sabe fazer, se fizesse amor do tanto que me dá prazer, mas você vem e faz eu querer muito mais. Você fica me iludido. E eu fico nu, fico nu. Um abraço, a mãe Débora Andrade, Antônia, Marcelina Nunes, o Elson Basto, é isso aí. Vamos que vamos. Que de abelha. Vem amor que a
telefone. Tá bom, já vi. Já vi, já. Ele morreu, não. Não morreu, não. Fazer aqui uma música de autoria, se chama Meu Lugar. Vou oferecer para o pessoal de Manga, né? Que por motivo de trabalho e tal, nesse momento, não se encontra na cidade, mas que tem aquele amor pela nossa cidade, que é querida mesmo. É uma cidade hospitaleira que todo mundo gosta. E nós manguenses amamos de coração, então. Fazer ele dedicar todo aquele pessoal que queria estar aqui agora com a gente, mesmo com toda essa essa dificuldade que se encontra o país, né? Essa pandemia, que infelizmente faz com que a gente, nós ficamos mais, quase que um presidiário, né? Um domiciliar. Mas que isso vai passar. Vamos fazer, especialmente pro pessoal de fora. Um abraço mesmo aí pro Kleber, que sempre divulga minha música aí no site dele, também meu amigo Jackson e todos aqueles que ajudaram essa música a ser conhecida em Manga e região. Também Débora Andrade, Leopoldino do Esquema Manga, é. Legal. Ainda passo aqui, gosto da natureza e convido a preservar. Aqui eu acordo cedo pra ouvir os pássaros cantarem. O Rio São Francisco em minha frente e a ilha da Culimbata. Toda essa paisagem para a vida estimular, que me diz: siga em frente, nunca deixe de sonhar. Alô, Selmo! Do Brasil, vendo o sol se pôr, vendo a lua sair, vendo o rio passar. Estou falando sobre Manga. Muito obrigado. Este é o meu lugar. Estou falando sobre Manga.
nesse lugar, neste dia de glória e de luz. Pessoal lá em Brasília, meu primo Adriano, também minha irmã Imaculada, Letícia, Eledi e todo o pessoal em Brasília. Ouvindo também para Anselmo, Theo, Vetinha. Todos nossos conterrâneos estão aí na capital. E especialmente para Adriano, que curte essa aqui, ó. Mas você tenta abraçar a igreja, hein? Tem até altas horas lá, esperando o chão chegar pra dormir. A lua inteira agora é um manto negro, cuspindo a rosa do meu radio. São quatro ciclos do escuro deserto do céu. Quero um machado pra quebrar o gelo. Quero acordar no sonho agora mesmo. E sempre está lá e vê ele voltar. Não era mais um beijo, mas estava em seu lugar. E sempre está lá e vê ele voltar. O tolo tem a noite, como a noite vai perder o fogo. Vou chorar sem medo, vou lembrar do tempo de onde eu vim. Meu amigo, o Arley Nimerson, também para Osana, senão Osana belisca o Arley lá, e também para Lincoln, todos curtindo. Também para o amigo Wellion Sandra, também John Elber, marcando presença aí. É isso aí, abração e vamos que vamos. O que nós vamos fazer aqui agora? Vamos fazer uma do Melim. Pa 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 pa. Pa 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 pa.
fosse o bom dia. De tanto café na cama, faltaria xícaras. Se atrasaria sua prática de preguiça. Se toda arte inspirasse em seus traços, então qualquer esboço viraria um vaso Mona Lisa. Com você tudo fica tão leve que até te levo na garupa da bicicleta. Preto e branco tem cor, a vida tem mais humor. E pouco a pouco o vazio se completa. O errado se acerta, o quebrado conserta. E assim tudo muda mesmo sem mudar. A paz se multiplicou, que bom que você chegou pra somar. Ouvi dizer que existe paraíso na terra. Raul Seixas, beleza, Renato? Também Jailton Pereira está assistindo. Vocês, Jailson, um abraço. Nosso taxista aí. É, também Edna Moura, minha prima. Osana. Oxi, aí. Vamos lá. Violão na mão, que pegar um esse outro. Enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual, eu do meu lado aprendendo a ser louco, um sujeito normal na loucura real. Um abraço aqui também para Léo Almeida, Edileuza Maria, Renato Teixeira, também para minha amiga Neila, Neila Supervisora. É isso aí. Fazer agora onde o Luan Santana. Terminou com ele, está chorando. Quer agora?
água com açúcar, oh, meu amor. E se eu te contar que a água acabou? O açúcar que eu tenho é só do meu amor. Que coincidência, oh, eu sozinho, você só. Por que que a gente não se amarra? Um no outro e dá um nó. Eu sei você quer desistir, mas eu tenho opção melhor. Alô, Matheus! Antes de desistir do amor, tenta o meu por favor. Se não serve, você joga fora, vai embora e diz que tudo não deu. Fazendo o amor que a gente
Também meu amigo Wilson, Wilson Bastos, lá em São Paulo, curtindo. Ele que sempre tá com as lives lá e eu tô sempre curtindo. É engraçado, viu? Você é terrível. Saudade quando a minha pergunta tinha uma resposta. De quando respondia oi meu bem na mesma hora. Hoje é só oi, tchau, fica com Deus e de vez em quando boa noite. Sentimento seu nenhum, te amo e você nem tchum. Lembra a gente no começo, da minha língua dando volta no seu beijo. Sentimento seu nenhum, te amo e você nem tchum. Lembra a gente no começo, da minha língua dando volta no seu beijo. Volte a ser como era antes. Que eu deixo, que eu deixo, que eu deixo. Volte a ser como era antes. Um alô pra minha amiga Sandra. Alô Sandra, professora Sandra. Também tia Neira. Também Beth Silva lá em Jaíba. Saudade quando a minha pergunta tinha uma resposta. De quando respondia oi meu bem na mesma hora. Hoje é só oi, tchau, fica com Deus e de vez em quando um boa noite. Sentimento seu nenhum, da minha língua dando volta no seu beijo. Sentimento seu nenhum, te amo e você nem tchum. Lembra a gente no começo, da minha língua dando volta no seu beijo. Volte a ser como era antes, que eu deixo, que eu deixo. Procurar uma música pra Maria Tereza, que tá curtindo lá. Ela quer um Donato Batista. Também tia Neira tá querendo, deve ser. Ah, um pagodinho, peraí, que eu vou procurar. Fazer aqui agora que ela acha que encaixa na situação que o país está passando agora, na situação que nós temos que ser mais solidários com os outros. E ela tem uma mensagem que chama atenção para isso. A hora chegou, precisamos da e lembrar que somos todos irmãos. Tantos vão morrendo, tentando encontrar uma chance, um motivo pra sonhar. É fácil fingir que não há o que fazer, que alguém vai resolver.
somos aqueles que podem trazer o amor ao mundo. Alô, Alessandra! Somos todos parte de algo bem maior. E no fim, queremos só o amor. Eu e você podemos. Somos aqueles que podem trazer o amor. Aqueles que podem trazer o amor ao mundo. Não precise ir longe, procure ao seu redor. Assim a gente faz o mundo bem melhor. Quem sabe ainda sou uma garotinha, esperando o ônibus da escola sozinha. Cansada com minhas meias 3/4, rezando baixo pelos cantos por ser uma menina má. Quem sabe o príncipe virou chato, fazer o pagodinho pra tia Neila, né? Botei a melhor roupa pra esconder os meus defeitos. Exagerei o perfume pra te impressionar.
Cheguei mais cedo pra te ver chegar. E você chegou atrasadinha, mas tava linda. E a boca calou, mas o meu coração gritou por cima. E vai na fé, aposta nela que ela é uma boa menina. Vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece dar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. Vamos pular a parte que eu peço aquele vinho do bom. A taça não merece dar seu batom. Deixa comigo que pra isso eu tenho dom. E daí que é o nosso primeiro encontro. Hoje eu te vejo pronto. Hoje eu te vejo pronto. Mas e agora eu mando o Vitor Clay. Vitor Clay e Samuel Rosa. A tal canção pra lua. Toda a tua beleza entre os meus versos, ensina um pouco de ti e canto mais sobre você. Enquanto o sol não vem, te admiro até o amanhecer. Deixa eu querer Emerson, Ana Paula Quimim, é isso aí, vou fazer. Então, é Beatles? É. Oh yeah, tell me something. I think you understand. And why say that something? I wanna hold you. Baby.
uma do Di Maria, né? Um sucesso agora de 2020. Só pensa em você. Nada é como parece. Eu poderia dizer mais sobre você, mas as palavras já me faltam. Nos gestos tímidos se escondem quando eu vejo você. Um pouco já é o bastante. Quando eu te vejo, nada falta por aqui. Viu como nossas mãos se encaixam? Pedi pra Deus pra nunca leve você pra longe de mim. Só penso em você. Só penso em você. Só penso em você. É vaidade. Meus versos fraterno a você. Enquanto se distrai no louco tempo do agora, eu só pensando em você. Só penso em você. Só penso em você. Dizer. Então procuramos aqui do Amado Batista. Peraí, deixa eu ver se eu acho aqui. Tô achando aqui, vou fazer aqui do Larga das Traças.
fazer agora uma música de autoria, né? Estamos chegando ao final. Essa se chama Forró de Férias. De autoria, e essa eu dedico a todas as mães. Chama-se Obrigado, Mãe. Ela me trata com carinho, ela me trata com amor. Quem sua vida pela minha. Thank you.
Carolina. Alô, Laura, Ana Marcos. Também Floriano Almeida. Eu e você, não é assim tão complicado, não é difícil perceber. Quem de nós dois vai dizer que é impossível o amor acontecer? Já nem sinto nada, e a estrada sem você é mais segura. Eu sei você vai rir da minha cara, eu já conheço teu sorriso, meio teu olhar. Teu sorriso é só disfarce, porque eu já nem preciso. Não cabe mais nenhum segredo, além do que já combinamos, no vão das coisas que a gente disse. Não cabe mais sermos somente amigos. E quando eu falo que eu já nem quero, a frase fica pelo avesso, veio na contramão. E quando digo que esqueço, eu não esqueci nada. E cada vez que eu fujo, eu me aproximo mais. Yeah. E te perder de vista assim é ruim demais. E yeah. É por isso que atravesso teu futuro e faço das lembranças um lugar seguro. Quer, filho? Você quer? Quer tocar. Quer tocar? Pega o seu violão pra ajudar papai. Já tô aqui. Já tá aí já? Senta aí. Espera aí que eu preciso de uma música sem tocar. Ixi, mas o som tá ótimo. Precisa afinar esse violão seu, viu, Luiz? Vamos fazer então a saideira, né? A beira, né? Então, um abraço também pra minha sogra, Dona Graça, também pra Dona Beth, lá no Brejo São Caetano.
E para o pessoal que faz parte do movimento eclesial, né, da igreja. Eu confesso a Deus a voz. Atitudes, omissões, por minha culpa. Peraí, moça. Peraí, moça. Vou pensar mesmo lá. Tão grande culpa, sem piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Senhor, Pai que nos perdoa, nos sustenta em suas mãos, o seu amor, tão grande amor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Senhor, piedade, Cristo, bandeira? Falei, eu sou o bandeirista de papai, falei. O que é? Assim, eu sou o bandeirista. De quem? Isso, pronto, falou. Cristo, piedade. E agora? Vai já no pão. Vamos terminar, né, filho? Na hora. Fazer saideira. Vamos lá, fez esse aqui, ó. Fez já. Valeu, pessoal. Muito obrigado pelo apoio aí, pelos compartilhamentos.
muito obrigado. Fique com Deus. Até o próximo encontro. Vai lá, fala assim. Tchau, pessoal. Muito obrigado. Até o próximo ano. Valeu. Tchau. Tchau. Vai, feliz Páscoa. Páscoa. A Páscoa não é só hoje. A Páscoa é todo dia. Se eu levar o Cristo em minha vida, tudo será o eterno aleluia. Vou cantar isso aqui, pai. Não, tá bom. Já cantamos muito.